Isso é sobre isso. Meu Deus, o que eu tô fazendo na minha vida? Tomate! Chocolate! Você não gosta de tomate? Eu odeio com todas as minhas forças. Bota um sal que fica como, bom. Como, amiga? Fala, galera linda do meu coração! Quem não conhece, meu nome é Carol Brizolin, deste Insta aqui, então já pode seguir lá, já pode deixar um like, um comentário, que eu tô sempre respondendo os comentários de vocês. Detalhe, sou eu com a mão cheia de corante, que eu quis fazer um copo bonito e cagou. E olha como tá. Mas beleza, estou aqui com Arthur Bicalho. E aí, galera? E Daniele Dias. Rainha. Para um desafio muito divertido e que eu acho que a gente vai se dar muito mal, porque ele é bem difícil. Eu tô ansiosa. Deixa eu explicar. Eu sou muito calmo. Você acha? Eu sou ótimo. É o seguinte, onde você rasgar o papel higiênico, você vai ter que comer. E aí temos cebola crua, maionese, Doritos desse sweet chili, que é aquele forte, tomate, que vocês sabem que é o meu pesadelo, chocolate, que aí já fica, né, um pouquinho mais difícil e tal. Fini, eu coloquei um ovo cru aqui pra galera, uma coquinha de boa e quem chegar até o final, a Nutella Dani e R$100. A Dani Diz vai chegar até o final. Eu vou chegar, vou até passar minha mão aqui. Pra dar sorte, meu filho. Me segura. Então é o seguinte, vocês estão ligados, né, qual é o jogo. O copo está muito cheio, então a qualquer momento ele pode vazar e aí complica nosso trabalho, porque a partir do momento que vazou, o papel higiênico não aguenta. Caso contrário, mesmo assim, é difícil, porque o papai não... Papai Noel. Gente, eu não tô doida hoje. Eu não tô boa. O papel higiênico, ele já tem uma separaçãozinha, né? Ele já é feito pra ser destacado. Todo mundo é. Então, todo mundo sabe, né? Então, a gente costuma limpar o... Antes de tudo, já deixa seu like. Comentem os vídeos que vocês querem ver aqui no canal. A gente vai estar gravando todas as semanas aqui pra vocês. Muito, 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 muito vídeo. Então, o pedido de vocês é uma ordem. É só comentar aqui embaixo que a gente vai estar ligadinho pra gravar pra vocês. E não esquece de se inscrever nos canais maravilhosos, inclusive no botãozinho vermelho que está aqui embaixo. Fechou? Então, quem vai começar? Eu quero falar uma coisa antes pro pessoal de casa. Comenta a hashtag Dani Diz vencedora, porque eu vou ganhar esse jogo. Não. Comenta a hashtag Arthur Bicalho vencedor, porque eu tô ligada nessa sua boca. Tá. Meu amor, cansei de ser humilhada. Sai daqui. Olha aqui, gente. Carol Brizolin ladra. Você vai deixar aqui, entendeu? Porque você vai... Ai, tô nervosa. Vamos começar. Detalhe que eu tô suando tanto a mão que só aqui eu já vou estourar o papel higiênico, mas tudo bem. Quem vai começar? Aí eu posso ir. Dois ou um. Que é isso? É zero? Dois já vê esse zero. Onde você bota esse zero? É que dois. Não, lá em BH é zero ou um. Não, dois ou um, né? Não é dois ou um. É dois ou um, olha. Tá. Mas é zero ou um. Zero ou um. Zero ou um. Vou te dar um murrão, hein? Eu vou dar um murrão nele. Dois ou um. Tá. Dois ou um. Para o ímpar, você. Pá! Ímpar. 2, 3 e já! Porque 7 é ímpar, ganhou. Eu sou a última. Tô mó triste. Os últimos serão os primeiros, aleluia! Então tá bom. É uma chance pra cada. É um nervoso. Não, amiga, depois tem mais chances. Ai, graças a Deus, tava nervosa. Tem mais chances. Acho que pode ser duas chances pra cada. Tá bom. Fechou? Tá bom, é. Então tá. Justo. Gente, eu mexi um monte, não mexi nada. Ai, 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 ai. Ai, meu Deus. Tá. Ai, ai, prazer. Ai, mole o papel. Ah! Ô, gente. Uai. Ai! Amiga, nervoso. Vamos ver. Maionese. Maionese, né? Foi na maionese. O copo tá exatamente na maionese. Amém, que eu não vou comer cebola. Ai, tô feliz. Deixa eu pegar uma colher. Será que eu vou perder? Gente, vocês viram que estourou? Eu acho que você vai ter que comer o ela cru. Sua boca, invejoso. Ele é invejoso, gente. Uma cebolinha. Eu acho que... Estourou de uma forma que eu nunca imaginei estourar. É porque... Bem na base dele. Acho que você pôs muita pressão. Maionese. Ele me bate feito maionese. E tudo que eu tinha tomado
Subiu direto e foi pra cabeça. Porque eu convidei os convidados normais do meu canal, né? Tá bom assim? Uhum. Não. Olha, é mulher. É, eu também acho. Que bobeira. Você falou isso. Ela tinha falado que sim, mano. Ela me deixou. Eu gosto de maionese, eu comeria. Pura não. Você não gosta? Meu amor. Pura não. Se fosse verde? No. Verde eu gosto. Eu bebo até o saco. Vai. Ai, gostosinho, amiga. Tudo? Suavão. Saborzinho. Suavão. Tudo. Let's, então, pro Arthur, que vai perder. Vai, Arthur, sua Vamos vez. Vamos lá, vou até arregaçar as mangas aqui. Vamos ver se você vai ser melhor. Vou sair de perto, vou só zicar ele de longe. Não, sai fora essa zica pra lá. Eu nunca fiz isso na minha vida, gente. Primeira vez. Ai, ui, hein? Ai, ui. Você bota mó força, ele nem mexe do lugar, né? É muito estranho. Sim. Vai rasgando em nome de Jesus todo o papel higiênico. Para de fazer isso. Para, Dani! Isso. Brincadeira. Olha. Ai, ui. Dá nervoso, né? Dá, velho. É tenso esse jogo. Esse jogo é tenso. Eu não consigo nem Se falar você direito. De casa não tá tenso, pode saber que eu tô, viu? Estamos. Não passa nem sinal de Wi-Fi. Ele é muito safado, viu, gente? Tô achando ele muito safadinho. Ele tá fazendo exatamente o que você ia fazer. Exatamente o que eu pensei. Que ódio! Ó, ele já passou da maionese. Ódio! Da maionese ele já passou. Ai, ui. Ai, ui. Meu Deus do céu. Tô nem acreditando que eu sou bom nisso. Yes. Que horas que isso vai rasgar, pelo amor de Deus? Para de me fazer rir! Eu tô com meu olho arregalado aqui, vocês não estão entendendo. Não vai botar o gordo. Ó! Eu acho que nós temos que encher mais de água, tá? Porque não tá vazando. Gente, eu tô com medo do ovo, é só isso. Se eu passar do ovo, tá tudo bem. Poxa, é óbvio que tá tudo bem. Tem Coca-Cola e Nutella. É óbvio que tá tudo bem. Gente, eu vou tentar te chorar. Chora não, colega. Tem duas rodadas, amiga. Calma, que tá tudo bem. Caraca, tá resistente, porque olha ali. Aham. Arthur, você tá muito bem. Meu Juro. Deus. Eu tô chocada. Se tivesse competição pra isso, eu ia ser o melhor. Mas eu tô achando que tá muito devagar. Tem que acelerar o processo. E agora? Eu acho que tá mais perto do ovo. Eu acho que tá mais perto do ovo. Não, acho que tá mais perto do refri, amiga. Sabe por quê? Olha aqui, ó. Dois dedos, um dedo. Não, amiga, mas é a listra. É a listra. Ah, é? Ah, não. É a listra. Ai, que nojo. Amigo, é o ovo. Amigo, que nojo, amigo. Não, mas você não precisa comer. Você pode só botar na boca e cuspir. Porque eu já fiz isso milhões de vezes no canal. Eu não vou obrigar ninguém a fazer isso. Porque eu mas acho que eu queria comer alguma vez na vida. Porque eu já vi no Dois Filhos de Francisco. Gente, eu só engoli. O pessoal come e aí canta, acho sabe? Que você vai vomitar. Eu também acho. Se você conseguir engolir, você vai ser um recorde neste canal. Mas se não engolir, tá tudo bem também. A gente só quer rir da sua cara. É tipo isso, é sobre isso. Meu Deus, o que eu tô fazendo na minha vida? O que eu tô fazendo na vida? Dia que eu saí de casa, você caiu o ovo dentro dele. E era tão mais fácil que ele colocasse no copo. Engole, vai! Vai que você consegue! Ele não tá bem. Consegue! Respira fundo, vai direto! Tira da boca, bota na garganta! Vai! Ele não vai conseguir. Engole! É rápido, ele fez... Eu achei que ele engoliu. Gente, ele cuspiu inteiro o ovo. Gente, quase é a pior coisa que existe. É. Oi, eu sou a Dani, a vencedora. Ou não, né? Não. Olha, eu quero falar uma coisa antes. Que o Carol Bresolim chorou ali, colocou um chorinho ali naquele copo. Ah, porque tinha caído. Se eu perder, a culpa é dela. Oh, vamos fazer uma regra. Na segunda... Agora vai ser normal. O tempo que você quiser, tá. Temos. Pra segunda rodada, 40 segundos a gente vai estipular, fechou? Vai ter tempo, então. Vai ter tempo. Se acabar 40 segundos, aonde parou? Vai ter que parar, né, no caso. Uhum. Ou vai rasgar e aí parou. Vocês entenderam? Já era pra nós. Eu não quero, não. A gente tá procurando. Ai, gente, vamos lá. A Dani fica rogando todo mundo. Agora a gente vai ficar aqui. É. Vai. Tá roubando. É. Tem que ser daqui, lá, ó. Né, querida? Ah, seus safados. Seu safado. Você que é safado. Lá na madeira. Tem que ser na madeira. Todo mundo.
mundo eu tava fez? Na madeira. Queridona. Ódio. Antes de você cair no negócio, só porque tá um pouquinho mais cheio. Arebaba! Chá de calorias. Aí, não, mas não quero. Doritos é fácil demais. Eu quero lá no mas ovo. Mas é, suíte. Lá no ovo! Ovo também, Bela. Vira. A gente ser dois filhos de Francisco. Ei, oh. Os dois filhos de Francisco, Arthur e Daniele, diz. Dada aí. Ai, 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 ui, ui, hein? Ai, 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 ui, ui. Ó, agora ela se dá bem, que é um chocolate. Agora ela se dá bem, que é uma fine. E a... Ô, Daniele, lá na madeira. Tô na madeira. Oxi. Ai. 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 Não acredito. Não. Eu não acredito que ela vai conseguir. Não. Vai chorando, vai chorando. Graças a Deus! Meus filhos que quase nasceram agora, gente! Coca-Cola! Tudo bem? Seu, tá retinho na Coca-Cola! Eu bebo até a rindo, meus amores! Você é filho único chora, de França! Chora! Tudo! Ô, oh, fiquei nervosa, tá? Ô, tô suando, gente! É muito tenso esse jogo! Real! Tomara real! Que estragado essa meu coisa. Amor, pois se tiver, vai ser melhor do que o seu ovo! Tá? Recalcado, escuta o papo da Dani diz: não olha pro lado que eu tô arrasando esse jogo. Esse bando de trouxão vai perder tudo de novo. Que delícia. Agora eu quero ver. Gostinho de vitória. Gostinho de vitória. Até agora eu fui a melhor, quem percebeu? Então aqui estamos para a segunda rodada. Gente, eu dá um nervoso. Eu não sei se aí de casa vocês conseguem sentir, mas é muito tenso, e agora tá? Vai ser mais, porque e é e agora vai ser mais. 40 segundos. Fechou. Então quando você me falar play, eu começo. Play. Ô, gente, ele é já, não é play. Fica de play. Janinho, play. Então tá, hein? Ô, gente, já. Um, dois, três e... Play. Play. Engraçado, é quando era o meu time, torcida gritando. Tu tchaca tchaca, vai errar. Vai comer tomate, que ela roda 16 segundos. Ela gosta de tomate, vai pegando o tomate, come tomate. Mate, tomate. Chocolate! Tomate. Chocolate ou tomate? Tomate, amiga. Infelizmente. Ai, ai, só quem acompanha esse canal sabe o quanto eu amo tomate. Você não gosta de tomate? Eu odeio, com todas as minhas forças. Bota um sal que fica como, bom. Amiga? Uma amor de Deus. Acabou bem na hora o tempo? Bem na hora. Ah, então ia ser o tomate de todas as formas. É. Ó, vou morder. A carinha dela de feliz. Ah, eu dentão. Amo tomate. Nossa, olha, as facetas vai ficar no tomate. Olha as facetas no tomate. Ah, que delícia, amiga. É uma delícia. Amigo, uma delícia. Não delícia é uma coisa coca. Que eu faço normalmente. Delícia não é uma mas... fine. Ah, não, delícia gente. É Nutella. Eu não como delícia tomate é assim. Mas eu acho delícia. Eu gosto. Com salzinho assim, fica delícia. Dá até pra comer assim, com sal. Ai, nossa. Foi. Se botar um limão, meu amor. Vai, Arthur. Sem a roda perder. Tá. Não segunda rodada de Arthur, eu vou dar o play. Gente, olha aqui, meu. Tem uma moedinha. Ai, aqui, cuspizinho. Mas... É, vai. Você cuspiu aqui. Né? Um, dois, três e valendo. Ai, meu Deus. Ai, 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 ui, ui. Ai, ai, ai. Tô no tempo que eu vou fazer aqui, ó. Tem que largar, tica, ó. Tu vai perder. Vai. Perdemos. Au. Tica, vai cair. Tica, de cura, que é a varal. Carara. Para de ficar cantando. Olha, você tem. Ah! Oh, oh. Se tivesse um pouquinho mais cheio. Olha. Você deu sorte que eu derramei um monte de água, não? Você tem 20 segundos. Estourou essa mesa. Dá pra puxar ainda. Ah, se deu bem até. Ah, dá Dorito. Pra comer. Dorito. Eu queria 100 reais, velho. Não, gostei. Deu exatamente 40, 40 segundos agora. Eu quero um Doritos. A caqueira? Eu quero um Doritos. Eu quero um Doritos. Você vai comer é cebolinha. Meu amor, não vou. Eu não vou. Mas nem se me pagar em euro. Nem se me pagar em euro, eu vou vencer. Só tem real. Nossa senhora! Nossa, vou pegar água. Não. Dá pra beber essa água daí? Não, não dá. Tá perto muito, muito. Não. Apimentado. Não.
Você quis pegar nem você, nem caiu no negócio. Eu sou doida, amiga. Você é doida mesmo. Eu vou contar aqui, pessoal de casa. Deixa eu fazer uma revelação aqui que eu tô achando. Que eu senti no ar. O Arthur deu uma puxada ali só pra poder comer chips. Eu também achei. Porque ele sabia que ele ia perder. Ele deu uma puxada muito forte. Aí ele veio assim. Segundo. Acha que eu sou otária, né, Arthur? Galera, última chance de Daniele Diz. Eu vou a gente já se ferrou o suficiente. É. E agora tá na hora de Dani se ferrar. Não vou. Sim, não vai? Vai. Não. Então, ó, vou dar vamos o play. Lá. Vamos dar o play. Um, dois, três e play. Foi. Tá. 37! Gente, que vergonha! Cebolinha. Gente, não, 6 segundos, amiga! Foi muito rápido! Cebolinha! Não foi cebola, ela falou cebola. Que foi na maionese! Cebolinha! Gente, maionese! Óbvio que é maionese! Tá no mesmo lugar! Olha a maionese e olha o trem! Achei que eu ia ganhar, tô ganhando só... Tô nem não, entendeu? Porque comigo aqui, ó... Eu gosto é assim, entendeu? Delícia, ó! Bota mais direto, amor! Eu pensei que ela ia fazer! Mas gostoso, gente! Ai, gente, que horror! Delicinha! Dá pra comer. Sérgio, pega o chip, pega a maionese. É isso, gente. Humilhação nesse canal, você quer ver aqui mesmo? Enfim, meus amores, eu espero que vocês tenham gostado. Ninguém ganhou 100 reais. Ele volta pra você. Você não sabe o bolso. O bolso é meu. O bolso. Tapada, pelo menos eu também. Descobri um sabor novo aqui na minha vida. Quem ficou até o final, comenta a hashtag papel, que eu vou deixar um coraçãozinho pra todo mundo. Fechou? Beijo, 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 beijo. Tchau. Tchau. Tchau.